Which way to go? 'Cause I sure don't know. Well, peas in hand, it's a start, but it's a mighty. Tá vendo aquela gôndola ali atrás de mim? Era nela que eu ia pro trabalho antes. Só que aí, quando eu fui transferida de posição de rentals pra cashier, tive que chegar mais cedo. E a gôndola não abre mais cedo. Não é um absurdo a gôndola não abrir pros funcionários irem pro trabalho? Eu acho um absurdo. Mas tudo bem, o ônibus é free, é 5 minutos. Mas quem não queria dar um rolê de gondolinha de manhã? Eu queria. Ela tá mexendo, mas é só teste, né? Ela teste. De vez em quando ela abre mais cedo. Aí eu me enfio na gondolinha, mas... Mas você volta de gondolinha. Eu volto de gondolinha, sim. Tá bom. Na área de funcionários de Mema. Este é o famoso relógio de punching ou clocking, ou outra expressão que você queira usar, é o famoso ponto. E eu coloco meu número de funcionária. Aqui tem uma sala que tem armários para todo mundo deixar as coisas, deixar equipamentos, o que quiser deixar. Eu deixo um dos meus casacos do trabalho, meu capacete, as coisas de fazer de novo. Ah, eu achei que tinha pedido essa touca. Tá aqui. Eu acho que eu nunca expliquei pra vocês o que é um lodge. Eu já comentei em vídeos, stories e tal, mas lodge, por exemplo, uma montanha tão grande quanto mesmo, não dá pra ter um lugarzinho só pra fazer os rentals, que você quer alugar os equipamentos, comprar os tickets e tal. Então esse prédio, onde as pessoas podem ficar, tipo, de boa nas mesinhas, aí tem restaurante, tipo, aluga as coisas e etc, se chama lodge. E aí aqui tem três. Esse se chama canyon. Quando você vem trabalhar aqui, você fica designado em um específico. E esse é o mais perto da minha casa. Isso foi coincidência. E o único que dá pra ir de... O único que dá pra ir de gôndola. De gôndola. É, esse é o Canyon Lodge. Aqui atrás de mim tem os tickets. Ali onde eu pego café de graça, mas eu vou contar essa história depois. E aqui onde eu fico, por exemplo, quando tá no meu break, porque lá embaixo onde eu trabalho não pega o Wi-Fi. Então eu subo pra cá. E aí eu fico aqui mandando stories, mandando mensagem, trabalhando no trabalho. De trabalho. É a escola de esqui das crianças. Então ali daquele lado fica o rentals, onde eles alugam equipamentos. E pra lá, onde eu vou levar vocês, é onde eu trabalho agora nos tickets. Na verdade, eu comecei trabalhando no rentals. E aí eu fui transferida pra cá, porque eu sabia que eles precisavam de ajuda e tal. E aí me ofereci, me colocaram aqui, eu nunca mais saí. E agora eu sou a única que fica aqui. Porque todo mundo foi embora e eu tô meio que sozinha. Mas tá ótimo. Fico sentadinha aqui na minha mesinha, com minhas coisinhas. Show. Aqui é a entrada para a cozinha e para o escritório e como eu faço para chegar ali atrás do balcão dos tickets. Aqui só pessoas autorizadas entram, então... É a cozinha onde eu esquento minha marmita também, tem esse detalhe. Aí tem uma geladeira onde os funcionários podem deixar comida, tem micro-ondas. Aqui onde eu preparo... Eu fazia mais isso antes, quando eu era dos rentals. Preparava os snacks para as crianças. Como é que é? Das crianças, elas vêm tomar um lanchinho durante o dia. E aí tem pretzels, tem biscoitinhos, que quem trabalha aqui pode comer open, só que eu não como. Mas tem hot chocolate, suco que não é suco, que é água com açúcar, corante. Mas tem bastante água, enfim. Então aqui é tipo a área com a cozinha, né? E aqui, ó, é o escritório. Onde ficam os supervisores durante o dia. E o meu cantinho virando ali à esquerda. Vou levar vocês lá. Aqui é onde eu fico de tempo. Mais precisamente nesse computador. Primeiro pátio. Já peguei meu banco com a minha supervisora. Agora eu vou mostrar pra vocês mais ou menos o que eu faço quando eu chego aqui. Quando eu chego aqui, eu tenho que comprar.
contar o dinheiro que fica no caixa. Eu sempre recebo uma bolsinha dessa com dinheiro dentro. E aí sempre tem que ter $200 aqui, por caso alguém faça uma compra de dinheiro, que nunca acontece. E aí eu coloco nessa gavetinha aqui embaixo. Eu preencho uma folhinha que diz qual tipo, quanto de dinheiro eu tinha de manhã e com quais tipos de cédula. E no final do dia também. E aí eu entrego isso no final com todas as vendas que foram feitas. E isso aqui de volta para minha supervisora. Todo dia quando eu chego para contar o dinheiro, às vezes tá do mesmo jeito que eu cheguei. Só que faz 2 dias que eu tô de folga e ele ficou aqui, ele não tá do mesmo jeito. Eu tenho que contar tudo de novo, as moedas e cédulas. E às vezes eu tenho que contar várias vezes. Eu não sei porquê, às vezes eu erro muito. Mas hoje deu certo de primeira. Tchim, tchim. Depois que a pessoa pega o pacotinho dela ali comigo, ela vem pra essa área aqui, que é o Rentals, que era onde eu trabalhava antes, eu trabalhava lá. Aí aqui a pessoa pega, faz o aluguel de bota, do ski, e é onde a gente faz o tech também, que é ajustar as medidas do snowboard, do ski, pro tamanho, pra altura e pro tipo de skier que a pessoa é. Olha o tamanho desse ski, pelo amor de Deus. É tipo um rachinho. Deus, criancinha, olha isso. Quem assiste meus stories, inclusive, vou deixar o arroba aqui pra vocês acompanharem, viu que eu fiz umas artes aqui no trabalho recentemente, essas foram duas delas. Então, esses skis me deram pra pintar eles, então eu deixei eles assim bonitões. E a gente usa eles aqui no Rentals pra medir as pessoas. Então, por exemplo, a minha altura de snowboard é esse aqui, o laranja. Mas se eu for esquiar, é o azul. E aqui é a mesma coisa. Mas quando tem muita gente, precisa ter dois, então. Só tenho muito orgulho deles. O que foi, amiga? Contrário o quê? Isso é verdade, mãe. Olha, faz tempo que eu não trabalho aqui e já esqueci as coisas. O laranja é esqui. E eu que fiz, cara. Nossa, que decepção. Enfim, o laranja é esqui. O azul é snowboard. Obrigada, Larita. E tem um outro que me deram depois pra fazer, que foi uma arte mais livre, que é o meu maior orgulho. Esse aqui é acrílico sobre snowboard por Tarsila Ceruzzi. Eu pintei as montanhas, essas montanhas são montanhas daqui, elas se chamam Minaret. E esse lago se chama Minaret Lake, ele é daqui também da região. É maravilhoso. Eles querem me dar mais coisas pra pintar. Uma parede. Uma parede, outros skis. Eu amo. Minha mãe tá orgulhosíssima. Olha ela! Chegou minha princesa que ilumina meus dias do Rentals. Tilari fica lá no Rentals. E eu fico aqui. A Lari vem aqui pra gente ficar trocando ideia. E a gente tava conversando sobre como... Se você assistiu o vídeo da entrevista da Lari, você vai ver que a gente falou que a gente valoriza muito os nossos days off, porque a gente nunca mais ia trabalhar a semana inteira. O que a gente fez? Falou, queremos trabalhar 7 dias na semana. O que acontece é que semana que vem é semana de holiday. Então vai ter todos os dias, tem possibilidade de a gente trabalhar. É, a gente aceitou porque a gente gosta de fazer, assim, ajudar um pouco, ajudar a equipe, ser assim, um bom empregado. Mas a gente vai ganhar bastante overtime. Pelo menos depois... a gente vai ficar rica. É. Mas é só uma semana, mas vai dar tudo certo. Depois a gente vai viajar. Porque na Califórnia, quando você trabalha 7 dias seguidos e você faz overtime, você ganha bem mais. Tipo, as leis são diferentes onde a gente trabalhava antes, que a gente sempre ganhava o mesmo salário independente das horas. Aqui não, aqui a gente vai trabalhar menos do que a gente trabalharia nas bem outras menos. Empresas e vai ganhar praticamente a mesma coisa. É. Então vale a pena a gente trabalhar essa uma semana. Ah, seguida. Só uma semana, né? Porque se a gente não vai trabalhar 100 horas, 84 horas, 90 horas. A gente vai trabalhar, sei lá, 50. 120, não, umas 50, 60. É. E a gente vai ganhar mais ou menos a mesma coisa. É, vai ganhar mas coisa. Mas off. A gente vai conseguir. Consegue, a base de café, Red Bull. A gente vai estar aqui uma pela outra. How do you feel? Being the best supervisor. Well, I don't know if best is the right term. I mean, the maybe coolest, highest regarded. My goal is just to keep people feeling like they're valued when the mountain really doesn't value them at all. Oh, thank you. Remember the pizza parties? Yeah.
Basically, I am slapping duct tape on a leaking water tank. And that duct tape is pizza. How do you like having J1s working here? Oh, the J1s. Well. I am right. J1? Yeah. Well, I think the J1s, they all seem to be good. I can pick, obviously, the best ones for the inside, as you can tell. Yeah. And obviously, most of those are Brazilians. I do like having the J1s. I feel like most of the J1s overall, because they also are college students, like, generally show some initiative and are at least the show basics. Up, you know? Show up! Well, that's true. Like, last year, like, we had a lot of people that just wouldn't even show up to work. It's, the J1s, like, want to work so bad, it's crazy. Obviously, the money, but also there's people that need the money. There's some high level of work ethic going on there. Yeah. Like, heartbreaking. When we leave. You come and you have to live. And then you have to say goodbye. I remember you were here. You're a monster. No, I think it depends. Like, I'm going to be definitely sad when you guys leave. Okay, bye. Thank you. Hi, how can I help you? Hi, I have reservations for my son. His lesson voucher, his lift ticket, and your receipt. Thank you. You're welcome. Com Larissa Eficiente. Que orgulho, cara. Já deixou os snacks preparados para as crianças. As crianças vêm ali, ó, atrás daquele negócio, elas vêm tirar tipo um break da aula. E aí, Lari fica aqui. Eu fazia esse trabalho com ela antes. Agora eu venho aqui só encher o saco. E aí, ela deixa tudo preparadinho, assim, ó, pra eles mesmos se servirem. É. Porque senão esse povo folgado ficam pedindo as coisas pra gente como se a gente fosse garçom. É. Mas aí... ou vem, tipo, 20 instructors de uma vez só tentar pegar alguma coisa que não dá muito certo. Que orgulho, amiga. Você arrasa. Agora, eu tô tirando meu break. A gente tem dois breaks de 10 minutos, tipo, um de manhã, umas 10 e pouco. Em uma tarde e um almoço de meia hora no meio. Se eu quiser ir no banheiro pra sair outras vezes, eu tenho liberdade. O trabalhar nos tickets é legal, porque eu tenho uma liberdade de poder sair quando eu preciso, eu tirar mais pequenos breaks durante o dia e tal. Eu sempre trago lanchinhos, porque eu sou taurina, comilona e saudável. E também pra não gastar, né? Pra economizar. E aí o cardápio de hoje é uma bolachinha de pipoca que a gente compra no mercado. E aí eu trago pasta de amendoim e banana e coloco por cima. Eu gosto de vir nesse lugar, que é bem do lado da janela e tem uma vista linda pra montanha. Então, eu dou uma relaxada assim no trabalho. Às vezes eu até tiro a minha camisa, porque aí nenhum cliente vem me fazer pergunta quando eu tô no meu break. Porque no meu break eu não sei nem quem eu sou, né? Não fala comigo. E aí eu fico aqui de boa, comendo, olhando a vista. O mascote lá. Ai, já é demais. E aí, aqui, depois do arco-íris, tem uma área para as crianças que não querem mais esquiar. E aí elas são chamadas de Inside Kids. A gente fica aqui brincando com elas, já fiquei um tempão. Ó o Frank. A melhor supervisora do mundo que do nada compra pizza para todo mundo. É assim que você trabalha. É assim que eu trabalho. Não é maravilhoso trabalhar com criança? Porque eu posso usar isso aqui sem ser julgada. Talvez um pouco julgada. Agora que eu tô no meu horário de almoço, eu tenho meia hora de almoço todos os dias. Normalmente também eu trago um almoço, então eu preparo uma saladinha super gostosa, super completa, com proteína. Eu faço uma salada muito boa, particularmente. Não faço? É bom falar que sim. Mas hoje, como a minha chefe trouxe pizza, eu fiquei na pizza mesmo e vou ficar assim. É, mas quando eu não trago comida e quando a minha chefe não dá comida pra gente, às vezes eu compro comida aqui, que tem uma praça de alimentação que eu vou mostrar pra vocês. Nós, funcionários, temos 50% de desconto em qualquer comida aqui. E tem um bar de salada maravilhoso, tem uma parte de grill, de pasta... que é massa, né? De pizza, outros snacks, é muito bom. Então tem todas essas opções. Eu particularmente recomendo e gosto de trazer comida pra comer melhor, mais saudável e pra economizar, né? Outra coisa que eu faço aqui é
preparar as reservas de quem comprou já no dia anterior. Então nessa pastinha fica tudo organizado por sobrenome. E aí quando uma pessoa que comprou pela internet ou pelo telefone chega aqui de manhã, já tá tudo pronto pra ela num pacotinho desse. Então a pessoa que tava aqui ontem fez isso. Aí eu vou fazer hoje pra amanhã, a gente sempre faz pro dia seguinte. Aí deixa o contrato de aluguel de equipamento, o lift ticket e o voucher da aula também da criança, né? Porque aqui é uma escola de ski infantil. Fica aqui dentro arrumadinho. Que hoje é uma quarta-feira de um dia de semana normal e é um dia muito devagar, tem muito pouco movimento. Faço o que eu tenho que fazer, enfim, ajudo tudo que eu posso, mas também fico com bastante tempo livre. Como semana que vem é uma semana de holiday, que é a semana de feriado a semana inteira, hoje eu tenho bastante reservation, que são as reservas já para semana que vem, para imprimir, porque, por exemplo, quando eu vou imprimir para um dia seguinte, assim, tipo hoje para amanhã, um dia tranquilo, eu tenho uma página de reservations para imprimir. Pro sábado, já tem 15 páginas. Nem eu falei com a Lari, é uma semana que a gente pode fazer hora extra, ganhar mais, então a gente aguenta. No meu último break do dia, agora são 3h30, então estamos na reta final da jornada do trabalho. E eu queria recomendar pra vocês essa barrinha aqui, que eu tenho trazido pro trabalho, que se chama Laura Bar, que tem aqui nos Estados Unidos. É, em geral, as barrinhas que a gente vê por aí, elas têm açúcar ou vários outros ingredientes que não são bons, não são saudáveis. Essa barrinha, eu gosto muito porque ela tem 5 ingredientes. Elas são feitas à base de tâmara, então tipo, elas são doces naturalmente. E essa aqui que é de torta de creme de coco, os ingredientes são tâmaras, coco, amêndoa, casquinha de caju e óleo de coco. Então, eu nunca vi uma barrinha com ingredientes tão naturais assim, sabe? Então, vale a pena comprar pela Amazon, fica bem mais barato, porque no mercado ela não costuma ter um preço muito bom. O que a gente foi, tava com $1 por barrinha, mas se você comprar na internet, fica ainda mais barato. E é um saudável, gostoso, satisfaz o doce, sem estragar o seu corpinho. Então, dicas de comidas fit, temos. E agora são 4h12. Como que eu saio daqui 4h30 e agora já me preparo pra ir embora? Aí o que eu faço é, eu reconto meu dinheiro se tiver feito venda com em cash, como é que fala isso? Em espécie, dinheiro em espécie. Eu tenho que dar pra minha, entregar pra minha supervisora, eu tenho que separar as notas fiscais de um jeito específico, eu tenho que reabastecer os tickets, os espécies e as coisas que a gente usa pra imprimir pras reservas. E já que eu já terminei de fazer todas as reservas que eu tinha que fazer hoje, graças a Deus a Larissa me ajudou, que eram muitas, tá tudo pronto e eu já posso separar tudo, terminar, embalar e vazar. Embora pra casa. Porque hoje ainda tem academia, galera. O turno não acaba aqui. Pronto. Bora. Mais um dia de trabalho? Mais um dia de trabalho. Agora a gente vai de gôndola. Eu já vou embora com a roupa do outro trabalho. Tô com vontade. É gostosinho esse casaco. Como eu tenho que devolver assim, eu vou usar, né? Eu posso ficar com essa. Essa aqui pode ficar de recordação. A flanela e o bastela. Vai ficar legal. Vou usar nos rolês no Brasil. Só acontece de sábado, que eu quero muito colocar nesse vlog pra vocês, porque é uma coisa muito típica daqui de Mammoth. Então, esse vlog continua daqui a alguns dias e eu vejo vocês no sábado. Chegamos no sábado e hoje nós temos a parada. Sabe a Disney? Não tem aquele momento que os personagens passeiam pelo parque e as crianças ficam gritando, brincando e tem uma festa? Aqui tem com os personagens de Mammoth. Isso que acontece todo sábado à tarde. E aí eu participo pintando rosto às crianças. E é muito divertido, por isso que eu quis mostrar pra vocês. Então vamos lá. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse tack is attached. Hattie's Maddie Black, got the boots just black to match. Riding on my horse, you can whip your Porsche.
parte de participar da parada é que a gente ganha gorjeta. Esse dinheiro extra que a gente não paga taxa. E eu nunca tinha trabalhado numa posição que tinha gorjeta antes. Então eu fico muito feliz. Então, se você vier trabalhar aqui, e principalmente na Ski School, faça face painting. Tem que ser face painting, ok? Tem que pintar os espinhos pra ganhar gorjeta. Então eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar meu trabalho. Eu vou deixar links interessantes pra vocês aqui na descrição, se vocês quiserem fazer um intercâmbio como esse e ganhar descontos e outras coisas desse tipo, por viagem e pra achar um emprego sozinha, etc. Vai estar tudo aqui na descrição do explicadinho pra vocês. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Ai, não esquece de se inscrever no canal e ativa o sininho pra receber as notificações quando tiver vídeo novo. Roda!